E aí galera, se liguem nesse aspirador portátil USB que comprei. Ele tem um LED top e o melhor de tudo é que dá pra usar ele para qualquer limpeza. Ele também tem a função reversa de jato de ar para encher ou tirar poeira. Sempre lutava para manter os cantos limpos, tentando usar um aspirador de pó grande, pesado e difícil de carregar. Minha vida ficou muito mais fácil com o Gopro. A melhor parte é que ele é compacto e fácil de transportar e não tem tomada, além de ser silencioso e ser muito potente, capaz de aspirar tudo. Deixo até um no meu carro para sempre limpar.